Vamos lembrar esse um trecho do Márcio França aqui, ó. Pra que tentar de novo? Não adianta mais. As nossas brigas hoje me servem de exemplo. Pra que tentar de novo? Pra que voltar atrás? O nosso caso acabou há muito tempo. De novo. Pra que tentar de novo? Não adianta mais. As nossas brigas hoje me servem de exemplo. Pra que tentar de novo? Pra que voltar atrás? O nosso caso acabou há muito tempo. Um beijo pra você, Marcinha França, pra sua mãe querida, pra toda a Uberlândia.